Ontem, a Rússia atacou o maior hospital infantil da Ucrânia. Por enquanto, sabemos que foram 37 mortos, dentre eles, 3 crianças e 137 feridos. Ontem à noite, ainda havia equipes de resgates e voluntários vasculhando os escombros do hospital em busca de sobreviventes. Nesse vídeo, pessoal, nós vamos compreender o que aconteceu e o porquê a Rússia faz esse tipo de ataque. Olá, pessoal, tudo bom com vocês? Eu me chamo Juliane e você está no canal Vai e Veja. Aqui eu falo de história, de literatura. Se você se interessa por esses dois temas, se você se interessa pela guerra na Ucrânia, se inscreva nesse canal, veja a nossa playlist Guerra na Ucrânia, tá certo? Deixa o seu comentário, like, todas essas coisas que são muitíssimo importantes, tá certo? Caso alguém queira contribuir financeiramente com o canal, está aqui a chave Pix, tá certo? Então, pessoal, vamos lá. Como dito, ontem, né, a Rússia atacou o hospital infantil Ormatit, que fica em Kiev, na Ucrânia. De acordo com relatórios preliminares, o ataque destruiu grande parte da enfermaria de toxicologia. Posteriormente, o ministro da Saúde da Ucrânia, Viktor Liashiko, né, informou que a enfermaria de oncologia, bem como as unidades de cuidados intensivos e as salas de operações onde os médicos realizavam cirurgias, também foram atingidas, né? Então, a enfermaria de oncologia é tratamento de câncer, tá? De crianças com câncer. Okay? O Hospital Infantil Ormatit trata de até 18 mil pacientes anualmente, oferecendo uma ampla variedade de diagnósticos, cirurgias e tratamentos de câncer. Após o ataque russo, Zelensky descreveu Ormatit como um dos hospitais infantis mais importantes, não só na Ucrânia, mas da Europa também. O hospital foi atingido durante uma onda de ataques com mísseis russos contra várias cidades ucranianas. Além de Kiev, foram atingidas Kramatorsk, Kryvyi Rih, Dnipro e Sloviansk. Então, pessoal, a história do Hospital Ormatit começa em 1894, com a abertura do hospital gratuito para trabalhadores pobres. O hospital era uma instituição médica financiada pelo empresário da região, Mykola Tereshchenko. Em 1921, quando os bolcheviques tomaram o poder, o hospital foi convertido num hospital infantil. Em 1934, o hospital continuou se expandindo. Em 2011, foram construídos novos edifícios hospitalares, né? Quando a segunda fase das obras foi concluída em 2020, Zelensky participou da inauguração. Depois da invasão russa à Ucrânia em 2022, o hospital começou a admitir também crianças feridas no conflito. A direção do hospital chegou a montar salas de cirurgia no andar térreo, porque tinha medo, né, dessas salas serem atingidas por mísseis russos durante as cirurgias. Então vocês, né, têm uma ideia aí da situação, né? Nas primeiras semanas da invasão, o hospital foi alvo de pequenos bombardeios. Em 16 de março de 2022, destroços de mísseis atingiram a varanda do departamento de cirurgia neonatal, a enfermaria de neurologia e a enfermaria pediátrica foram atingidas após um ataque russo a um prédio próximo. Então a onda de choque, né, quebrou as janelas. Não é a primeira vez, pessoal, que a Rússia atinge um hospital infantil. Vocês se lembram, né, do Hospital Infantil e Maternidade de Mariupol, bem no início da guerra? Então, eles atingiram também, né? Na época, Zelensky se pronunciou. Alguém na maternidade abusou de falantes russos? O que foi isso? Foi a desnazificação do hospital? Então, Zelensky estava fazendo referência, né, às desculpas que a Rússia utilizou para atacar a Ucrânia, né? Enfim. E por que a Rússia ataca instalações civis, apelando, pessoal, dessa vez para um hospital infantil que trata crianças com câncer, né? Então, pessoal, o objetivo da Rússia continua sendo o mesmo. Os ataques às instalações civis ucranianas,
que já deixaram os ucranianos sem energia, sem gás, sem água, no frio. O objetivo é quebrar o espírito dos ucranianos, é fazer com que a população pare de apoiar o exército, né? Nós sabemos, pessoal, que segundo a presidente do Banco Central da Rússia, Elvira Naubilina, a economia russa está numa situação bastante complicada por conta das sanções. Também, pessoal, as baixas da Rússia são bastante altas, certo? Possivelmente, Putin queira acabar com a guerra e fazer com que os ucranianos aceitem qualquer condição imposta pelos russos. E aí, dessa forma, eles começam a apelar para esses tipos de ataques, né? Que não são novidades, infelizmente. É isso aí, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Espero muitíssimo que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Peço novamente a sua gentileza para você, por favor, se inscrever nesse canal, curtir, compartilhar esse vídeo com seus amigos e publicá-lo nas suas redes sociais. Tudo é muito importante, tá certo? Um abraço e até mais.